Ladies and gentlemen, senhoras e senhores, madames e messieurs, neste momento eu tenho a honra de lhes apresentar o exótico, jamais visto no hemisfério sul do planeta Terra, o Indomável, com 50 mil penas dividido por 2 metros de altura e 1,80 de envergadura, o Selvagem, o Mem Pássaro! Reparem na beleza de suas plumagens. Pasmem com as dimensões de sua envergadura. Este não é apenas um pássaro exótico. Habitou os Cáucasos, onde foi adestrado pelo grande mestre Vladimir Putnikov, que por toda a sua vida o alimentou apenas e tão somente com sementes de salsa parrilha. Sim, o homem pássaro também é vegano. E é por essas e outras que hoje ele é capaz de coisas inimagináveis, senhoras e senhores. O Homem Pássaro! Concentração, destreza, habilidade. O homem pássaro busca seu equilíbrio, encontra seu centro de gravidade, enfim domina seu aparelho e respira aliviado. Senhoras e senhores, ouçam a delicadeza e a qualidade de seu canto. Maravilhoso. Ele utiliza com charme e elegância para atrair suas fêmeas na dança do acasalamento. Cuidado, senhoras e senhores, ele pode lhe enfeitiçar. O homem pássaro se prepara para a sua primeira façanha, que consiste nada mais nada menos em atravessar dois aros ao mesmo tempo. Sim, senhoras e senhores, simultaneamente. Concentração. A entrada. O primeiro. O segundo. O momento chave é a passagem. Sim, senhoras e senhores, ele conseguiu. De uma gaiola para o mundo, o Homem Pássaro. Neste momento, o Homem Pássaro se prepara para o tão temido duplo equilíbrio. Poucos tentaram, ninguém jamais conseguiu, nem mesmo o próprio Homem Pássaro. Mas hoje, aqui, diante de seus olhos, pode ser o grande dia. Um pequeno passo para a história, um grande pássaro para a humanidade. Senhoras e senhores, neste momento eu peço toda a concentração, pois este é o momento da preparação. Aí reside o sucesso do Homem Pássaro. Por isso, com todo esmero e todo carinho, ele mede cada milímetro de seu aparelho. Invariavelmente, seus batimentos aumentam. Seu sangue acelera em suas veias. Suas penas se ouriçam. Suas pupilas se dilatam. Ele dá um grito de histeria! Vamos, Homem Pássaro! É hoje! Eu posso sentir! Ele vai! Ele vai! Ele vai! Ele conseguiu! Salsa parrilha e todo o poder do veganismo! Senhoras e senhores, é com todo esse entusiasmo, com toda essa alegria e euforia que o Homem Pássaro se prepara agora para a sua última e mais difícil habilidade.
Senhoras e senhores, não é fácil. O homem-pássaro se prepara e se concentra para a sua última e mais perigosa habilidade. Fica claro que o homem-pássaro precisa de um pequeno estímulo. Não se preocupem, senhoras e senhores. O homem-pássaro jamais cai. Ele voa! E o homem-pássaro se despede. Todo o carinho do público revelado numa grande chuva de likes.